Esse é o meu Redragon Kumara, um teclado que sempre gostei pelo visual e custo-benefício, mas tem uma coisa que sempre me incomodou, o barulho dos switches Blue. Decidi então que era hora de fazer uma mudança. Transformei o meu teclado da Redragon Kumara em um modelo Pro, trocando os switches originais pelos switches da ACO, que promete um som mais suave e uma experiência mais confortável. Então bora lá ver todas as mudanças realizadas. Vamos trocar os switches. Então galera, esse aqui é o meu teclado, esse aqui é o Redragon Kumara, na cor branca. Ele é o modelo com fio, existe também o modelo sem fio, mas hoje eu vou estar trocando os switches deste teclado. Não é nenhum motivo da parte técnica, não é nenhum motivo de estar dando duplo clique ou alguma coisa do tipo. Na verdade por causa do barulho mesmo dele que ele está transmitindo, que é o switch Blue, é um switch mais barulhento que esse switch aqui, ó. Esse switch aqui, que muitas pessoas costumam não gostar. Então eu vou estar trocando esses switches pelos switches da ACO. E o teclado faz esse barulho aqui, ó. Então pra mim, que trabalha horas com o teclado, incomoda um pouco. Então vou estar trocando os switches e também fazendo uma limpeza no teclado. Então, bora lá. Antes de tudo, vamos fazer um unboxing aqui dos switches da ACO que veio nesse pacote aqui. Então, bora lá. Galera, eu comprei duas caixas aqui dos switches da ACO. Eu escolhi o modelo Cristal Blue. Acabei comprando aí duas caixas porque só vinha 40 peças. Então, obviamente que uma caixa não daria para todo o teclado. Então eu tive que comprar duas caixas dos switches da ACO. Então agora vamos lá abrir a caixa e trocar o switch do teclado e ver toda a diferença. Então galera, esse aqui são os switches da ACO, eu escolhi esse modelo aqui. E agora eu vou tirar todos os switches Blue desse teclado e vou substituir por esse. E agora eu vou mostrar tudo de como é que faz isso pra vocês. E outro detalhe importante, galera, é que esses switches aqui só vem com 2 pinos. E o teclado da Redragon Kumara, os switches são de 2 pinos também. Então não vai precisar fazer nenhuma mudança nos switches da ACO para colocar no teclado da Redragon Kumara. E isso vai ser muito bom. Então agora vamos trocar os switches, vamos colocar esses da ACO no teclado da Redragon Kumara. Então, bora lá. Para esse trabalho, eu vou usar essas duas pinças que veio junto com o teclado da Redragon Kumara. Então, bora lá pro passo a passo. Já tirei todas as keycaps do teclado da Redragon Kumara e agora eu vou tirar todos esses switches Blue da Redragon e trocar pelos da ACO. Então, bora lá. Então, para remover os switches, eu vou usar essa pinça aqui, que também veio com o teclado da Redragon Kumara. Então, bora lá. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. Pra remover esses switches aqui, tem que fazer muita força. Ó, a minha mão como ficou. Essa pinça não é muito boa. E os switches, eles ficam bem encaixados. É pra tirar. É muita força que tem que fazer, viu? Agora, galera, o mais difícil de tirar vai ser esse aqui, porque a pinça não alcança. Aí eu vou tentar tá tirando esse aqui com outra pinça. Inclusive vou comprar uma nova, certo? Mais fininha, pra poder tirar esses tipos de switch aqui.
E aí vou dar uma limpeza aqui também no teclado que tá um pouquinho sujo. Então galera, eu vou só falar uma coisa pra vocês, pra caso vocês tenham um teclado desse e queiram trocar um dia o switch, o pior switch pra tirar foi o do Enter, foi esse aqui, ó. Por causa desses dois apoios aqui, fica mais difícil da remoção. Então foi mais difícil dos switches do teclado pra remover. Só aí uma dica pra vocês. Agora eu vou fazer uma limpeza rápida aqui no teclado, até porque só tem uma poeirinha mesmo. Eu vou fazer uma limpeza rápida agora. Antes de prosseguir, eu vou passar um pouco do limpa-contato nessa parte aqui, porque pode ter ficado alguma sujeirinha, alguma coisa e pode dar contato na hora que eu coloque aí os switches. Então eu vou passar um pouco agora. Como o limpa-contato seca muito rápido, chegou a hora de colocar os switches da ACO no Redragon Kumara. E depois vamos ver aí qual vai ser a sensação tátil e também o barulhinho que vai fazer e a qualidade, se vai mudar ou não. Vamos conferir já já. Então dos dois kits de switches, sobrou apenas um. Então foi a continha mesmo aqui do Redragon Kumara. Então se vocês quiserem trocar os switches, tem que ser 2 caixinhas de switches da ACO, certo galera? Pronto galera, coloquei todos os switches da ACO, já troquei. Agora eu vou colocar todas as keycaps aqui no teclado e vou testar. E volto aqui com vocês, certo? Então galera, já coloquei todos os switches e todas as teclas do teclado e o barulhinho é assim, ó. Então agora vamos testar a jogabilidade. Então, bora lá. Para quem nunca trocou os switches do teclado, o processo é muito simples, mas tem que ter atenção aos detalhes. Decidi manter o Kumara por gostar bastante do designer do teclado e nunca tive problema com duplo clique, mas o Switch Blue era muito barulhento para o meu uso diário. Agora eu vou mostrar para vocês a diferença entre o Switch Blue e o Switch da ACO. Só como mudou. O clique alto foi substituído por um clique bem mais suave e satisfatório. Dá até vontade de digitar por horas e jogar sem se cansar. Mas e em uma gameplay? O que será que mudou? Isso é que vamos conferir agora. Primeiro vamos acompanhar uma gameplay com os switches originais, que é o Switch Blue. Agora vamos acompanhar uma gameplay com os switches da ACO. Com os switches da ACO, o teclado ficou bem mais confortável e responsivo. Perfeito para horas de gameplay. Com essa mudança, consegui juntar o melhor dos dois mundos. O designer do teclado da Redragon Kumara e a durabilidade dos switches da ACO, que transmite uma experiência tátil de um teclado Pro, elevando o Redragon Kumara
a outro nível. Valeu cada minuto de trabalho e o resultado final ficou incrível. E aí, o que acharam da transformação? Deixem aí nos comentários. E claro, se gostou do vídeo, já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para mais dicas como essa. Bem galera, eu vou ficando por aqui, mas até o próximo vídeo com mais conteúdo bacana pra vocês.